Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos lá, galera. Vai começar aqui, então, mais uma corridinha aí. Eu vou ganhar do Dato de novo. Vamos lá. Homem macaco. Coitado, você não ganhou nenhum de mim, seu cocô. E esse roxo, esse roxo macumba aí do teu carro. Isso aqui é roxo pombagira. Isso aqui é corrida pra mim, hein? Nossa, eu com meu pneuzão. Olha lá, olha o cara me jogando. Nossa, chega pra aí. Hoje eu tô com velho, cano não, velho. Cano não. Tem cara, cano. Tô mirando. Tem cano. Olha os cano. Filha da puta, ele passou. Ah, não. Esse ente de fã da Xuxa. O Michael tá me perseguindo, velho. Vai, mano. Eu vou dar strike no seu canal de novo. Ah, esse cano, cara. Porra, passei. Essa de cano. Nossa, passou um verdinho ali virado no Zé Tele, velho. Cano aí, parça. Sai, ente de filha da puta. Sai daí, mano. Acelera. Olha, mano, o bagulho tá bugado, velho. Mano, tem umas pedras. Aí sai. Puta que pariu, o tamanho dessa mega rampa aqui, rapaz. Rapaz do céu, que isso, mano? Vocês já estão aí na frente, já? Cê é louco, tio. Desce, moleque. Canaiada. Voa, ente, tio. Ó, os caras botaram uma tendazinha pra você comer uma fruta. Nossa, ó o Dato caindo ali, velho. Não, carro. Cadê? Por que, cara? Por que você virou desse jeito? Ô, louco, bicho. Nossa, cara, que isso? Que isso, mano? Eita, frio. Vai ter que planar? Sai, vamos primeiro. Não! Vamos, família. Ah, olha isso, Vai explodir. Vai explodir. Sai. Certo, calma, Madruga. Nossa, o que o Madruga fez comigo esse dia? Vai. Linda. Mano, cai no checkpoint. Caralho, eu vou passar. Cai no checkpoint. Não é possível. Certinho? Cai no checkpoint. Olha o cara. Nossa. Sai. Acelera. Acerta, calma. É isso. Vamos. Segura, porra. Sai, Dato. Me roda não, filho da puta. Sai! Capota não, porra. Olha o que você fez, mano. Ai, caralho. Ai, mano. Tem um... Ai, caralho. Que desgraçado. Acelerou. Puta, não, eu varei, mano. Deu um varial flip ali. Nossa, quer falar skate, mano. Flip? Que porra é essa, velho? O cara é do skateboard, mano. Tá ligado? A gente é do skate, parça. Depois eu fui uma árvore. Caralho. Caralho, esse cano aqui, né? Porra. Não. Tem um verdinho maroto aqui atrás. Que porra de coisa é essa, mano? Cadê você? Vai me rodar. Filho da puta, não. Cadê você? É só o cano. Caralho, cadê eu tô nós? Aqui. Tamo aqui. Tá o Michael e o cara aqui, no maior guerra do caralho. Tô segurando no braço. Tô segurando no braço a primeira colocação, meu irmão. Roda aí, mano. E roda de coerrola, velho. O cara tá ali numa briga da porra com o Michael ali. Pô, se o cara fizer essa corrida aqui com os Insurgents, ia ficar da hora, velho. Nossa, foi. Acelerou. Eu não tenho vai, que ir, família. Véio. Não, Freda, para de bater na minha traseira, porra. O cara nem pode rodar, esse cara. O cara tá empurrando no ânus do não! Michael ali. Não! Olha que arrombado. Rodou. É o turlage. Olha o cara saindo ali, velho. Olha o Dato, já saiu pegando a posição. Tô pegando. Caralho, o miserável me rodou, mano. Tô chegando, hein? Ai, caralho! Eu cheguei primeiro, não acredito. Ai, caralho, vamos. Não acredito, cara. Eu cheguei em segundo, eu acho. Vai, acelerou. Caralho, vai ficar um mistério até o final da corrida. Vamos. Vai ficar um mistério até o final da corrida, cara. Ah, mano, não acredito, velho. Não, você chegou, mano. Acelera, parceiro. Velho. Que terceiro, velho? Tu ficou na minha frente. O cara chegou em o quê? Você primeiro ou nós chegamos em segundo? Cheguei, família. O cara chegou em primeiro, não tem como, não. Bugou. Tá maluco? Ele chegou em primeiro, velho. Não tem como, ele tava atrás de mim quando eu passei. Você tava na minha frente. O bagulho bugou, velho. E agora? Caralho. Até que o Banos vai tomar outro NC. O bicho é ruim demais. Chupa, seu otário. Até que o Banos é ruim demais, velho. Até que o Banos, você é lixo. Ele já ganhou de mim na BMX, pô. Ele vai ficar com ele, vai ficar bolado. Segundo. É o quê? Eu fiquei terceiro, porra. Mentira, o bagulho roubou lindo. Vai, então, vai. Cara, eu enrosquei pra caramba no final. Então vai, ali, vai, vai. Vocês que são os patas aí, vai dando tchau, que o tio Dato vai dar consideração final. Tchau. Tchau e like. Favorito, família. Cara, então é isso. Um abraço. Fiquem na paz. E até o próximo vídeo. Então é isso, galera. Aquele like favorito pode dar uma avaliação na divulgação. Não esquece de dar uma olhada aí nos canais que estão aí na descrição. Já já vocês vão saber porque a gente tá gravando todo dia junto aí essas corridas. A gente vai levantar uma hashtag bacana pra vocês. Então vamos lá, galera. Fortalecendo aí com like. Pede o like, monstrão. Vai. Like favorito, família. É nóis.
Então é isso, beijada, meu. Muito obrigado a todos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fuimos!